Um novo pacote em comemoração aos campeões do Invitational, uma nova atualização quanto que duvidosa, o novo evento sazonal e as primeiras pistas das próximas skins de time do ano. Nesse vídeo eu vou tentar fazer um formato diferente, uma espécie de recap semanal pra gente dar uma olhada mais rápida nas novidades que rolaram nos últimos dias. Se você curtiu esse formato, não esquece de deixar um joinha aí embaixo pro YouTube entregar esse vídeo pros demais inscritos e ó, passa lá na Twitch porque dia 14 de abril a gente vai sortear 16 mil créditos R6 pra um dos subs poder renovar o inventário completo de skins no Seed. Basta se inscrever por lá no nosso canal da Twitch e torcer. Eu não ficaria de fora, viu? Os links vão estar aqui na descrição, hein? Partiu! E pra começar as novidades pelo tópico mais legal, né? Demorou algumas semanas, mas chegou finalmente na loja o pacote de campeões da G2 Pro Smoke, incluindo um traje, skin de arma pra M590A1 e um amuleto da G2, em comemoração ao título deles nesse último Invitational em fevereiro. O pacote ele pode ser adquirido durante toda essa temporada e já tá disponível através de 1.680 créditos R6, o preço de um Elite basicamente, né? E 20% da renda total vai direto pro bolso da G2. Quem não gostou muito dessa novidade foi o Bolo, que por mais que tenha ficado feliz pelo título da G2 e tudo mais, ele ficou frustrado pela NiP e a TSM não terem recebido nenhum tipo de pacote ou amuleto especial quando eles ganharam o Invitational no passado. Climão, hein? Inclusive, já nesse assunto de competitivo, nessa semana foi confirmado o primeiro Major da Blast no Rainbow Six. No caso, vai ser o Major de Copenhague acontecendo de 24 de abril a 7 de maio na Dinamarca. Como esperado, vai ser um campeonato presencial e pela primeira vez com 24 equipes disputando pela vaga no Major, que tá com um prize pool total de 750 mil doletas, por sinal. Como vocês estão acompanhando, tem uma porrada de gente participando dos qualifiers aberto ao público e será a primeira vez que a gente vai estar vendo carinhas novas disputando um campeonato gigante. É a Blast, né, vida? Ainda durante esse Major, a gente deve ter itens novos nos drops e a revelação completa da nova temporada deve acontecer lá pelo dia 4 ou 5 de maio, o que pode indicar que a segunda temporada chegue no jogo na última semana restante de maio. Outra novidade ainda nesse tópico de competitivo fica no R6 Share. Recentemente a gente recebeu 7 kits com skins de time do Tier 1 do programa. E como eu mencionei nesse vídeo que tá passando aí acima nos cards pra vocês, que teve alguns detalhes do cancelado Jäger da Astralis, dessa vez temos mais novidades a respeito das próximas skins. A começar por algo realmente concreto e oficial, o diretor de esportes do Seed ele confirmou que o bundle de campeões como o do Smoke e os fundos de cards temáticos das equipes são apenas a primeira de diversas ideias que eles estão trabalhando no R6 Share, o que quer dizer que mais itens e pacotes do competitivo chegarão no futuro, o que só abre espaço pra gente receber as skins de mira temáticas como a gente já mostrou aqui no canal. Ou até quem sabe, papel de parede dos celulares temáticos das equipes, já pensou? Como eu já comentei, essa fase do R6 Share vai se encerrar em março de 2024, no começo do ano 9, e a partir da próxima fase pode estar vindo coisa grande por aí, então se preparem. E outra novidade foi postada pelo Tyrone Blank, que é o atual designer da Team BDS, e ele compartilhou que ele foi um dos integrantes no desenvolvimento do pacote da Fnatic na Meluse desse ano. E ainda confirmou que durante esse ano ele fez uma parceria com o Kobe, que foi o mesmo responsável pelo Jäger da Astralis, que foi cancelado, e com uma artista chamada Nicola Yao, que tem umas artes bem maneiras no seu portfólio, por sinal. Então quando você vê uma artista talentosa, com um responsável por aquele set lindo do Jäger da Astralis, e o designer da BDS trabalhando juntos em um projeto, é fácil pensar que isso daqui tá vindo através do kit da BDS no R6 Share, que deve chegar em setembro na terceira temporada desse ano, né? Eu não sei vocês, mas só pelos últimos trabalhos com a Meluse e a Astralis, acho que os designers daqui estão hypados para entregar um kit animal pra BDS, viu? Alguma aposta de qual possa ser o operador da BDS esse ano? Mudando de assunto, nessa semana chegou uma nova atualização no Seed, no caso o patch 1.1, que é rotineiro chegar após duas semanas do início de temporada, corrigindo os principais problemas e bugs menores desse começo de season. Não teve nada muito grande corrigido, infelizmente, mas vale lembrar que já no comecinho mesmo de abril a gente deve receber o patch 1.2, que aí sim trará novos balanceamentos de operadores, o mouse trap para complicar a vida dos MTs do console e mais correções de bugs também. Inclusive, graças à atualização 1.1, os pacotes do Rainbow Smash que já foram atualizados dentro do game, e confirmado que na semana que vem teremos mais uma edição do amado Rainbow Smash no jogo, trazendo novas skins e um novo modo de jogo por tempo limitado. Talvez o evento chegue na quarta-feira mesmo, dia 29, eles costumam lançar na terça ou quarta-feira, mas por enquanto nada confirmado. E a segunda novidade incluindo skins está na Fink Elite, que a gente já tinha falado aqui no canal e foi lançada nessa semana oficialmente.
Como esperado, aquela versão bugada que estava na loja é a mesma da versão final agora. E o pacote Exo Prototype NHO2 está disponível por 1.800 créditos R6 ou 1.620 créditos se você tiver o passe de batalha Premium. O pacote inclui, claro, uniforme e skin de arma exclusivos, uma pose de card também e uma animação MVP que dentro da partida fica bem estranha, mas enfim. Eu só senti falta de uma pose nova no menu pra finca e uma skin pro ativador dos nanobots, né, que não recebeu nada. Mas de resto, o pacote já tá disponível pros curandeiros de plantão. E por enquanto, essas são todas as novidades liberadas nessa semana. Talvez já na próxima semana os novos balanceamentos já sejam revelados, eu trago tudo certinho aqui no canal quando isso acontecer. Mas ó, não deixa de comentar se você curtiu esse formato de vídeo mais rápido, se você curtiu essas novas skins e o retorno do Rainbow Magic mais uma vez, acho que já a terceira vez, né, por sinal, e também comenta qual operador que você acha que pode ser o da BDS e quais operadores vocês gostariam de ver recebendo skins ainda nesse ano no R6 Share. Comenta aí abaixo e bora trocar uma ideia a respeito. Mas ó, esse vídeo vai ficando por aqui, porém pega e compartilha com a rapaziada para ajudar no crescimento do canal, pode crer? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo completo do canal de Gamer pra vocês. Espero muito poder voltar com você por aqui no meu próximo vídeo e até mais, galera. Fiquem com Deus.